2023 é um ano para celebrar. A Unifesp comemora 29 anos junto aos 90 da Escola Paulista de Medicina e a entrega do primeiro título Doutor Honoris Causa a Davi Kopenauer. É também a primeira edição híbrida do Congresso Acadêmico da Unifesp, que garante o alcance das atividades transmitidas pela internet e a retomada de ações presenciais que acontecem nos espaços físicos espalhados em 6 cidades. Com a volta do abraço, a presença se faz necessária para reforçar o pertencimento da universidade pública na sociedade e da sociedade na ciência. Com 2 mil trabalhos no evento este ano, a Unifesp junta arte e ciência com facilidade. São 53 pílulas culturais apresentadas lado a lado em mais de 300 sessões científicas. Para ficar por dentro de tudo o que acontece no Congresso, a plataforma foi renovada e as mesas palco se tornaram espaço ciência, nação e universidade, mostrando a importância das pesquisas realizadas com base científica, apontando soluções para e com as pessoas. Esta edição do Congresso faz uma homenagem à professora Ieda Malgeri, que liderou o evento de 2015 a 2019. Como uma universidade multiárea, a Unifesp é responsável por 55 cursos de graduação e 72 programas de pós-graduação que abrangem todas as áreas dos saberes, com destaque em rankings nacionais e internacionais de universidades. São mais de 2 mil profissionais formados todos os anos. Atuando no tripé ensino, pesquisa e extensão, a Unifesp traz o diálogo com a sociedade em atividades como cursinhos populares, programa Caapora de Conhecimentos e Conhecedores Contra-Hegemônicos, programa Code Lab Unifesp, programas de pós-graduação e pesquisa em saúde coletiva e análise ambiental integrada, e um programa de ingresso específico para refugiados na graduação, entre outras ações. Está aberta a 9ª edição do Congresso Acadêmico da Unifesp 2023, Universidade na Reconstrução da Nação. Bom evento! Thank you.
Alô? Alô? Fábio, se conseguir dar um pouquinho mais de luz aqui para a gente, tá? Por favor. Obrigado. Essa primeira música foi a música do Luiz Gonzaga, né? A Vida do Viajante. E agora a gente segue com uma música africana, da África do Sul, que se chama Siahamba. Não sei se todos sabem, mas na época do Apartheid, na África do Sul, uma das coisas que não era permitido às pessoas, aos negros da África do Sul, era tocar instrumentos. Eles não podiam tocar os instrumentos, era proibido. Isso, na verdade, teve, enfim, uma consequência boa, se é que pode se falar assim, né? Que eles passaram a fazer uma música vocal de alta qualidade, porque eles não podiam tocar os instrumentos. Então a gente vai cantar uma música, e eles cantavam, na época, enfim, né? Se reuniam nas praças e cantavam a voz e sem instrumento, canções de protesto e canções e orações também. A gente vai cantar uma dessas canções que se chama Siahamba, que significa nós estamos indo no caminho da luz. Muito obrigado. A gente vai cantar agora uma música que a gente não tinha se planejado originalmente para cantar, mas que, na verdade, faz parte do repertório que a gente está cantando. Porque nos eventos aqui, a gente acaba sempre cantando outras músicas, porque a gente nem sempre sabe com quem a gente pode cantar de manhã. O coro, na verdade, ele tem mais de 50 pessoas, mas nesse horário nem sempre a gente consegue estar com o coro todo, então a gente tem um repertório para os eventos. Mas a gente está fazendo um repertório que é um repertório que é um musical infantil, o Saltimbancos, do Chico Buarque. E eu acho que tem uma música que cabe muito bem aqui, que é uma música que fala todos juntos, que é quando os bichos percebem que todos juntos eles são mais fortes.
magato o que é que tem? As unhas. E a galinha o que é que tem? O bico. Dito assim parece até ridículo um bichinho se assanhar. E o jumento o que é que tem? As patas. E o cachorro o que é que tem? Os dentes. Ponha tudo junto e de repente vamos ver o que é que dá. Junte um bico com 10 unhas, 4 patas, 30 dentes. E o valente dos valentes ainda vai te respeitar. Todos juntos somos forte, somos forte, somos forte. Todos nós no mesmo nada, não há nada a temer. Ao meu lado, ao amigo que é preciso proteger. Todos juntos somos fortes, não há nada a temer. E o magato o que é que é? Esperta. E o jumento o que é que é? Paciente. Não é grande coisa realmente para um bichinho se assanhar. E o cachorro o que é que é? Leal. E a galinha o que é que é? Teimosa. Não parece mesmo grande coisa, vamos ver o que é que dá. Esperteza, paciência, lealdade, teimosia. E mais dia, menos dia, a lei da selva vai mudar. Todos juntos somos fortes, somos flechas, somos sabotinhos. Não há nada a temer. E no mundo dizem que são tantos saltimbancos como somos nós. Somos nós. E a gente encerra a nossa parte aqui fazendo uma música do Luiz Gonzaga, que se chama Que Nem Giló. Na verdade, não é a última apresentação, mas, digamos, é a nossa parte. Explico para vocês depois. A gente conta com a percussão do Gustavo Godoy. E ao violão, o Ricardo Barisson. Eu tiro isso por mim, que vivo doido a sofrer. Ai,
quem me dera voltar nos braços do meu xodó. Saudade assim faz doer, me amarga que nem giló. Mas ninguém pode dizer que me viu triste a chorar. Saudade, o meu remédio. Saudade, o meu remédio. Saudade, o meu remédio é cantor. Muito obrigado. A gente queria fazer um convite para vocês, que é o convite se vocês não querem cantar uma música com a gente, se vocês gostariam disso. Podemos? Então vou pedir para vocês ficarem de pé. Um pouco que nem um ensaio de coral, mas é rapidinho, tá? Então, começa assim. Vou cantar uma vez, que acho que é mais fácil. Eu trabalho seguindo... Perdão. Trabalho seguindo a maré que muda quando quer. Vamos tentar mais uma vez? Junto, todo mundo junto? Um, dois, três e. Eu trabalho seguindo a maré que muda quando quer. Boa! Vamos mais uma? Pode cantar um pouquinho mais forte, ouvindo mais daqui do que daí. Um, dois, três e. Eu trabalho seguindo a maré que muda quando quer. Muito legal. Fecho os olhos que o vento tá forte. Eu não quero te ver chorar. Fecha os olhos que o vento tá forte, pro grão de areia não entrar. Fecha os olhos que o vento tá forte, eu não quero te ver chorar. Fecha os olhos que o vento tá forte, pro grão de areia não entrar. A gente vai cantar mais uma vez aqui, vocês ouvem da próxima juntos, tá? Um, dois, três e... Fecha os olhos que o vento tá forte, eu não quero te ver chorar. Fecha os olhos que o vento tá forte, pro grão de areia não entrar. Fecha os olhos que o vento tá forte, eu não quero te ver chorar. Fecha os olhos que o vento tá forte, pro grão de areia não entrar. Eu trago.
por enquanto a gente é uma torcida, né? Agora a gente vai virar um coral. É, rapidamente. As pessoas que estão aqui dão um passinho para esse lado aqui. Um passinho só, meio passinho aqui, só para dividir. Aqui. As pessoas que estão aqui dão um passinho para esse lado, só para dividir. Isso. Então a gente sabe que tem um grupo que está desse lado e um grupo que está desse lado, certo? A gente vai cantar a música uma vez inteira, e aí esse pessoal vai começar a cantar, e depois esse pessoal vai começar a cantar depois. E a gente vai ter uma forma musical que se chama cânone, ou um cano, uma forma imitativa, e aí a gente vai começar a virar um coral, tá certo? E aí depois, se quiserem cantar no coral, é só vir cantar no coral. Então bora lá. Eu todo mundo junto a primeira vez, tá? Um e dois e... Congresso para todos. Vocês ensaiaram, eu nem sabia, hein? Uau! Muito bom. Bom, então nós reiteramos as boas-vindas ao Congresso. Esse ano, o tema do Congresso Central é a Universidade na Reconstrução da Nação. O Congresso ele se inicia hoje e vai até sexta-feira, dia 23. As pesquisas, né, os trabalhos, eles serão apresentados através de sessões científicas e rodas de conversas. E haverá também oficinas e atividades culturais em todos os 7 campus da universidade. E o congresso ele ocorrerá de forma híbrida, ou seja, algumas atividades ocorrerão de forma presencial e outras de forma online. E a programação completa ela está disponível no site oficial do congresso, que é o congresso2023.unifesp.br. Eu sou a Tamires Barbosa, eu sou técnica em assuntos educacionais aqui da universidade, e eu trabalho na Pró-Reitoria de Pós-Graduação em Pesquisa. Eu também sou aluna de mestrado do Programa de Pós-Graduação em Nutrição, também aqui da Unifesp. Agora eu vou realizar minha audiodescrição. Então, eu sou uma mulher preta, de cabelos crespos, castanho, e hoje eu estou com penteado Black Power. Eu uso óculos de grau e brincos da cor dourada com pérolas brancas. Os meus olhos eles são castanhos escuros.
Hoje eu estou vestindo um blazer preto sobre uma camisa verde. Eu estou atrás de um púlpito, em cima do palco, e atrás de mim estão as cortinas do teatro da cor preta. Hoje eu recebi a honra de atuar como mestre de cerimônia na abertura do congresso, e agora, como ato inicial, passamos a composição do nosso lounge. Então, convidamos para que tomem assento a Rayane Assunção, que é a reitora pro tempore da Universidade Federal de São Paulo. Lia Rita Bittencourt, pró-reitora de pós-graduação em pesquisa da Unifesp. Odair Aguiar, diretor acadêmico do campus Baixada Santista. Isabel Quadros, professora da Unifesp e coordenadora do Congresso 2023. Sil Afonso, bióloga da Unifesp e coordenadora do Congresso 2023. Josias Lima, estudante e membro do Conselho Universitário, CONSUL. E Marta Colaboni, superintendente do SESC São Paulo. E gostaríamos de anunciar novamente a presença da ministra de Estado de Saúde, a doutora Nízia Trindade Lima, então, vocês podem se assentar, fica à vontade. E convidamos para que faça uso da palavra nesse instante a reitora pro tempore da Universidade Federal de São Paulo, professora doutora Rayane Patrícia Severino Assunção. Bom dia, comunidade Unifesp, todos os demais convidados e convidadas aqui presentes no nosso nono congresso acadêmico. Então, farei minha audiodescrição. Eu sou uma mulher branca, de cabelos curtos, castanhos, olhos castanhos, utilizando um vestido aqui de flor branca e preto, casaco preto. Estou aqui no púlpito, fazendo uso da palavra na abertura do nosso congresso. Bem, o nosso congresso, como já percebemos, sentimos, né, nesse primeiro momento, é um congresso que une ciência, arte, cultura, né, para disponibilizar para a nossa sociedade o que temos feito de melhor, o que é a nossa missão institucional. Então, este congresso ele não poderia, né, iniciar de forma melhor do que unindo aqui, né, toda a representação. Aqui na nossa abertura, nós temos uma representação do que é a nossa universidade e temos a honra, né, de contar aqui com a fala inicial da nossa ministra da Saúde, professora Nízia Trindade Lima, e toda a sua comitiva aqui presente, né, que já foi citada. Para nós, ministra, é uma honra poder contar com a sua presença. E nós escolhemos, né, o título desse congresso, escolhido pela nossa comunidade, porque a metodologia é essa, né? O congresso ele é da nossa comunidade. Então, essa foi uma escolha por conta do sentimento que temos nesse momento do nosso país, que a universidade pública brasileira, ela tem que estar à disposição, ela compõe, ela é um ente do Estado brasileiro. Então, nós estamos à disposição do Estado brasileiro para cumprir com a nossa missão institucional, de que o conhecimento que é produzido nessa universidade por meio do ensino, da pesquisa e da extensão possa ser colocado a serviço da nossa sociedade. E, nesse sentido, entendemos que o Estado é o propulsor, né? É quem consegue fazer com que aquilo que é construído enquanto conhecimento pode estar disponibilizado enquanto políticas públicas para o nosso país. Então, a sua presença aqui muito simboliza para nós,
tanto por estar no papel, né, de ministra nesse momento, como também por tudo que a sua trajetória, né, a sua pessoa representa no sentido da defesa da ciência, da defesa do conhecimento e esse conhecimento colocado a serviço do povo brasileiro. Bom, nós temos aqui as pessoas que representam, né, quem construiu esse congresso. Né? Então, esse congresso ele é construído a muitas mãos, muitas cabeças, muitas pernas e por muitos meses. Né? Ele é um congresso que ele tem uma comissão central. Então, em nome aqui da professora Isabel, a nossa Thay, né, Silvia, então, tem uma composição, né, uma coordenação colegiada esse congresso. Então, professora Isabel, Silvia, William está aqui presente, né, e a Lidiane, que está ali nos dando suporte para que a internet volte e todo mundo possa assistir o nosso congresso. Né? Então, vocês viram que são várias funções que nós temos aqui. Então, em nome de vocês, que estão à frente aí da coordenação geral do nosso congresso, agradeço, né, a toda a comissão coordenadora deste congresso, que fará, né, com que nos próximos dias tenhamos aí dias de muito debate, discussão e encontros, né, tanto entre produções que são feitas nos próprios campi, como também o nosso diálogo com a sociedade. Aqui nós temos o professor Odair, que representa aqui todos os diretores e diretoras da nossa universidade. Então, em seu nome, professor Odair, eu agradeço a todos os campi, todas as unidades universitárias e as comissões locais, porque são essas comissões que fazem com que tenhamos, né, o desdobramento desta realização em cada local, em cada sala da nossa universidade. Né? Na pessoa do Josias, nosso estudante, eu agradeço também a todos os estudantes e estudantes que se colocaram aí para, né, disponibilizar o seu conhecimento, né, fazer a sua apresentação na sessão científica e colocando aí o nosso congresso a pleno vapor. E a Marta Colaboni, que é nossa colaboradora, né, representante aqui do SESC, mas nesse lugar fazendo a representação do nosso conselho Universidade e Sociedade, né, fazendo parte aqui da abertura, demonstrando, né, o esforço que temos feito para que a universidade realmente esteja, né, inserida nos dilemas e dando respostas para as questões que a sociedade aqui nos coloca. Né? Então, muito obrigada também, Marta. E temos aqui a professora Lia, fazendo a representação das pró-reitorias, porque sempre dizemos que há, obviamente, uma diretriz, né, há uma política estabelecida na nossa universidade, mas essa diretriz ela só faz sentido quando ela é materializada em cada local da nossa universidade. Então, as pró-reitorias têm esse papel, né, de estabelecer diretrizes, políticas, mas ela só se materializa quando ela está lá no cotidiano de cada campus. Então, agradecemos aí a toda a nossa comunidade. E na pessoa da Silvia, que é a nossa Thay, eu agradeço a todos os Thays da nossa comunidade, né, tanto das unidades universitárias, como também do nosso hospital universitário, que também faz parte do nosso, nosso congresso acadêmico, porque também produz conhecimento. Então, o professor Eduardo está aqui representando a superintendência do hospital. Agradecer também ao conhecimento que é produzido no nosso hospital universitário. Né? Então, neste momento, é um momento, né, de abertura, de agradecimento por todo esse trabalho que vem sendo construído. O congresso ele é um momento de congratularmos, né, de nos alegrarmos por aquilo que temos produzido, mas também nos colocarmos em diálogo a ponto de conseguirmos identificar novos desafios e lançarmos, né, nos lançarmos a esses desafios buscando na ciência, no conhecimento, a melhor resposta. E, obviamente, que conhecimento tem que ser produzido, né, com algo que nos instiga, que nos move, e razão e sensibilidade tem que estar presente. Então, não poderíamos começar de forma melhor do que com a presença aqui do nosso coral, do coral da Unifesp. Então, agradecimento ao maestro Eduardo e a todos os membros do nosso coral. E, em nome dessa representação, agradecer também à Comissão de Cultura do nosso congresso, que nós temos uma comissão de cultura
que está disponibilizando, né, toda uma produção da nossa universidade, apesar de não termos cursos de... Temos um curso de arte, né, que é a História da Arte. Não temos um campus, né, que é dedicado à arte, mas nós temos identificado que ciência, arte e cultura têm que estar em diálogo, porque só isso nos faz, né, de forma... inteira como ser humano. Então, vamos para o nosso congresso acadêmico, temos várias questões aqui para debatermos. Agradeço, né, a cada um e cada uma que se colocou nesse papel de diversos papéis. Né? São diversos papéis que ativamos para que o nosso congresso seja realizado. Então, desejo um ótimo congresso, que colhamos grandes frutos. Então, comissão, muito obrigada. E depois, na sequência, vamos aí para o diálogo com a nossa ministra, que veio como convidada, mas também como palestrante oficial da abertura do nosso congresso. Então, muito obrigada e um ótimo congresso a todos nós. Obrigada, professora Rayane. Nesse instante, representando a todos os pró-reitores e pró-reitoras, convidamos a professora doutora Lia Rita Bittencourt, que é pró-reitora de pós-graduação em pesquisa da Universidade Federal de São Paulo, para sua fala. Bom dia a todas as pessoas que estão aqui presencialmente e as pessoas que estão online. Fazendo a minha audiodescrição, sou uma mulher branca de 59 anos, tenho cabelos castanhos já levemente grisalhos, crespos, curtos, tenho olhos castanhos, estou usando um óculos e sob uma camisa estampada, uma blusa estampada, uma camisa azul. Estou no púlpito do palco e cujo fundo é uma cortina escura. Estou como pró-reitora de pós-graduação e pesquisa da Unifesp e como decana represento todos os pró-reitores aqui presentes da Unifesp, aos quais eu já agradeço. É com muita alegria e satisfação que cumprimento a nossa reitora pró-tempore, professora Rayane Assunção, o representante dos diretores dos nossos campi e unidades universitárias, professor Odair Aguiar, a equipe coordenadora central do nosso congresso, aqui representada pela professora Isabel Quadros, Silvia Maria da Silva, e estendo os meus cumprimentos a Lidiane Cristina da Silva e ao professor William Hermoso, e a todas as comissões dos campi. Cumprimento o representante dos nossos discentes, o aluno Josias Lima, a representante da sociedade civil, superintendente do SESC São Paulo, Marta Colomboni, e em nome dos nossos convidados palestrantes, cumprimento a nossa ministra da Saúde, Nízia Trindade, e agradeço a todos aqueles que vão falar no nosso congresso, que se disponibilizaram o seu tempo para nos prestigiar com as suas falas. Cumprimento a todos os demais docentes, discentes e tais da nossa instituição. Sejam bem-vindos ao Congresso Acadêmico da Unifesp 2023. É um privilégio estarmos hoje aqui, dando início a uma semana de celebração de excelência acadêmica e de produção de conhecimentos que permeiam a nossa instituição. Desde 2015, nós nos reunimos anualmente neste evento tão importante para a nossa comunidade. E durante os próximos dias, teremos a oportunidade de compartilhar conhecimentos, experiências, ideias que ampliarão os horizontes de cada um de nós aqui. Nós hoje nos unimos aqui com o desejo de promover o avanço da ciência, da educação e da cultura do nosso país. A Unifesp cumpre a sua missão, por meio dos nossos docentes, tais e discentes, de formar profissionais capacitados, cidadãos críticos e aptos a enfrentar os desafios de uma sociedade que está em constante transformação. E com esse potencial humano, produzimos e disseminamos o conhecimento das mais diversas áreas dos nossos 7 campi. Não posso deixar de destacar que a nossa universidade prima pela democracia e pela diversidade.
Nesse sentido, nesse congresso, será valorizado e incentivado a participação de todos e todas, respeitando nossas diferenças de pensamento, raça, gênero, crenças, habilidades e condições socioeconômicas. Finalizo agradecendo o empenho e a dedicação das comissões organizadoras, da nossa Superintendência de Tecnologia e Informação, do nosso Departamento de Comunicação Institucional e todos os servidores que nos propiciarão essa semana. Aproveitem o máximo as mesas-palcos, as sessões científicas presenciais, rodas de conversas, mesas temáticas para intercâmbio, parceria e formação de redes intra e extramuro. Muito obrigada e que tenhamos todos uma experiência acadêmica memorável. Obrigada. Obrigada, professora Lia. Passamos a palavra agora representando o colegiado de diretores e diretoras acadêmicos de campus e unidades universitárias ao professor Dr. Odair Aguiar, diretor acadêmico do campus Baixada Santista. Olá, meu nome é Odair, eu gostaria de fazer uma breve audiodescrição. Tenho 48 anos, sou um homem, de cabelos ficando grisalhos, uso óculos, tenho 1,74 m de altura, estou atrás do púlpito, usando um casaco preto. Excelentíssima ministra da Saúde, doutora Anísia Trindade, magnífica reitora pro tempore, professora Rayane Assunção, em nome de quem, das quais, eu cumprimento os demais colegas aqui do lounge. Bom dia a todos, todas e todes, a nossa audiência presencial e também os nossos congressistas online, representando nesse ato as direções dos campi, escolas, Instituto da Unifesp, quero saudar toda a equipe de planejamento e de execução da Comissão Central e das Comissões Locais do nosso Congresso Acadêmico de 2023. Conferindo a programação completa da semana, se pode constatar a riqueza e pertinência de todos os temas tratados nas diferentes sessões, que, após 4 anos, voltam a ter uma parcela também presencial nos nossos diferentes campi. A retomada das atividades congressuais presenciais assinala a reconstrução paulatina de nossas relações acadêmicas habitadas nos nossos prédios, salas, anfiteatros, cantinas, restaurantes universitários. Espaços estes também em reconstrução, em readequação, após 4 anos em que enfrentamos uma dura pandemia e uma política de governo federal esterilizante, exterminadora, para as nossas instituições federais de ensino superior. Essa reconstrução da nossa polis universitária, da nossa ágora acadêmica, integra nossos esforços na reconstrução da nação, tema central do nosso Congresso. Ao longo da semana, debateremos, e estou certo, demonstraremos como a Unifesp tem trilhado seus caminhos e colaborado no alvorecer de novos e melhores tempos políticos no nosso país. Como disse o maestro Ciarramba, com esse breve resgate, nós, diretoras e diretores, deixamos nosso desejo de um congresso profícuo, de bons encontros físicos e digitais, não sem antes prestar nosso tributo à professora Ieda Longo Malgeri, nossa querida professora, que sempre foi nosso norte nos congressos acadêmicos anteriores e a quem devemos sua permanência e consistência na história da universidade. Gratidão e saudade, duas palavras que dedicamos hoje à professora Ieda. Professora Ieda, presente. Um excelente congresso a todas e todos. Muito obrigado. Obrigada, professora Dair. Agora convidamos, representando a coordenação do Congresso Acadêmico, a professora doutora Isabel Quadros e Sil Afonso, para fazerem uso da fala.
Bom dia a todas e todos e todes. Saudações aos que estão presentes em nosso teatro e a todas e todos que estão participando pela plataforma do Congresso agora ou em breve. Já começamos com emoção. Sou uma mulher branca, de olhos castanhos, ondulados, de comprimento médio, visto uma blusa cinza com círculos brancos, roxos e mostarda e uma jaqueta cinza. Falo em pé a partir de uma tribuna no palco do teatro. Saúdo e agradeço cada pessoa aqui em nosso lounge de abertura, em nome da nossa reitora pro tempore e reitora eleita, Rayane Assunção. Saúdo nossa mestre de cerimônias, Tamires, as intérpretes de Libra que trabalharão na plataforma, assim como toda a equipe técnica de apoio, cujo trabalho é essencial para garantir esse evento. Saúdo e agradeço a presença da nossa convidada de honra, ministra Anísia Trindade, toda a sua comitiva que nos prestigiam aqui hoje, incluindo os secretários Carlos Gadelha, secretária Ana Estela Haddad. Muito obrigada pela sua presença aqui hoje conosco. É uma grande alegria estarmos aqui na abertura da nona edição do nosso Congresso Acadêmico, esse ano, com o tema Universidade na Reconstrução da Nação. Um tema que se alinha com o contexto político e social do nosso país e que nos provoca a reconhecer, refletir e discutir a missão das nossas instituições, da ciência, da educação, da saúde e da formação de pessoas, para trabalharmos pela garantia do direito à vida, à dignidade, à cultura, à democracia e à autonomia de nossa nação e de cada pessoa. Este é o mote central para a programação este ano, com sessões selecionadas a partir de propostas que recebemos de toda a comunidade acadêmica, de todos os campi, de todas as áreas do saber. Os trabalhos da comissão organizadora se iniciaram em fevereiro e seguimos por 4 meses intensos de planejamento, discussões e reuniões para chegarmos neste dia. Nessa edição, teremos sessões exclusivamente virtuais, atividades presenciais e híbridas, acontecendo simultaneamente em todos os nossos 7 campi, com protagonismo das comissões locais também. Queria fazer um breve histórico sobre o congresso que vivemos hoje. A semente desse congresso acadêmico nasce a partir de congressos organizados pelos diferentes programas acadêmicos que temos há décadas nessa universidade, como o Programa de Iniciação Científica, o PIBIC. O congresso PIBIC, que já teve mais de 30 edições, até mais velho do que a própria Unifesp, acontecia com a apresentação de trabalhos de pesquisa de estudantes da graduação, por meio de posters e apresentações orais, sendo a primeira e valiosa experiência de apresentação de congresso científico para nossas e nossos estudantes. Depois, outros programas, como a monitoria, a extensão, os programas de pós-graduação e pesquisa, começaram a realizar fóruns e eventos para discutir seus trabalhos conjuntamente. Foi somente no ano de 2015, na gestão da professora Soraya Smiley como reitora, que se propõe o desafio de unificar todos esses eventos em um momento único e integrado, permitindo e estimulando a interlocução de toda a nossa comunidade em suas diferentes atuações e projetos. Nascia ali o primeiro congresso acadêmico da Unifesp. Pode passar, Arthur, por favor. Esse primeiro desafio de organização de uma nova proposta de congresso acadêmico teve a liderança, em 2015, da nossa querida professora Ieda Maria Longo Malgeri, que continuou liderando as edições seguintes até 2019. Em setembro do ano passado, de maneira inesperada, Ieda nos deixou em plena atividade como vice-diretora do Campus São Paulo, depois de já ter participado da gestão da reitoria e de tantos outros programas e projetos na Unifesp. Ieda tinha como marca sua capacidade de diálogo e interlocução com todas as pessoas, de todos os lugares e de todas as áreas. Uma capacidade de escuta e de criar um ambiente para a busca conjunta de soluções. E foi assim que ela liderou as 5 primeiras edições do nosso congresso acadêmico. E por isso, com muito carinho e reconhecimento pelo seu legado, o Congresso Acadêmico 2023 dedica e presta homenagem à professora Ieda Malgeri. Próximo, por favor. Biomédica de formação, entrou na nossa Escola Paulista de Medicina para fazer a sua pós-graduação, em 1977,
82, ela entra como docente da EPM, professora dedicada que recebeu diversas homenagens em formaturas de estudantes de biomedicina e medicina. Orientou dezenas de estudantes de iniciação científica, de pós-graduação, e também acolheu estudantes de ensino médio para iniciar seus primeiros passos na iniciação à pesquisa. Sua disponibilidade e compromisso com a instituição fez com que se envolvesse em diversos projetos e atividades de gestão. Pode passar, por favor. Dentre os quais destacamos a sua atuação como coordenadora institucional do PIBIC, de 2012 a 2017, período no qual ela também coordenou os congressos PIBIC e congressos acadêmicos. Próximo. Temos aqui nessa mesa a presença da Ieda numa abertura, na última abertura, né, em que ela presidia o Congresso Acadêmico 2019, ao lado da reitora Soraya Smiley, tendo também a presença da professora Lia, ali na ponta esquerda, eu como reitor, pró-reitora de graduação à época, e na ponta direita a professora Rayane, então pró-reitora de Extensão e Cultura. Próximo, por favor. Convidamos vocês a lerem o texto de homenagem que está disponível na plataforma principal do Congresso e no menu principal da plataforma, na parte de cima, vocês vão ver um botão de homenagem que vai levar à página do Campus São Paulo, que contém depoimentos e também um vídeo da sessão em homenagem a ela realizada pelo Campus São Paulo. Pode passar. Reconhecemos também aquelas pessoas que aceitaram o desafio de dar continuidade ao trabalho da IEDA, e aqui eu saúdo todas as coordenações seguintes do Congresso Acadêmico, iniciando pela professora Gabriela Debrelas, que enfrentou o desafio do primeiro congresso virtual da Unifesp, que seguiu virtual e foi se aprimorando no ano seguinte, sob a coordenação da própria Gabriela, junto com a professora Maria Angélica Minhoto, em 2022, com a coordenação de um trio de mulheres maravilhosas, Fernanda Amaral, Lidiane Silva, que está conosco hoje ainda, e Semiramis Domene, a quem agradecemos também. E aqui menciono as quatro pessoas que compõem este ano a coordenação colegiada, e gostaria de mencionar especialmente também o apoio e o acompanhamento técnico que tivemos desde o início, dos servidores João Xavier, do gabinete, e também o Romisson, da PROEC, da Pró-Reitoria de Extensão e Pesquisa. Próximo. Importante reconhecer, como a professora Rayane falou, que esse não é um trabalho da coordenação. A coordenação coordena o trabalho de dezenas de pessoas que compõem a nossa comissão organizadora central, assim como as comissões locais de organização, a quem eu não vou ter tempo de ler cada nome, mas peço e agradeço aqui a cada um e cada uma que participou e trabalhou para que esse congresso se realizasse. Esse ano a gente concilia, né, o virtual com o presencial, voltando, né, para os abraços, para a possibilidade de apresentação dos trabalhos científicos, que eram características tão marcantes dos congressos presenciais que foram organizados ainda por IEDA. Pode passar o próximo, por favor. Em nome da coordenação colegiada de 2023, eu agradeço a cada participante da organização, pois juntos e juntas conseguimos fazer o Congresso Acadêmico 2023, que começa a se concretizar a partir de hoje. Pode passar. Desejamos a todas, todos e todes um ótimo Congresso Acadêmico. IEDA presente conosco. Muito obrigada. Bom dia, pessoal. Bom dia, plateia que está aqui no Teatro Marcos Lindenberg, quem está assistindo em casa. Como a Tamires falou, eu sou a Sil, eu sou uma mulher branca de 1,65m, eu tenho cabelos avermelhados com um corte na lateral, eu estou vestindo uma blusa preta com um colar indígena, um casaco vermelho e atrás eu tenho a cortina do teatro, que é em veludo preto. Eu vou começar fazendo uma pergunta. Vocês sabem o que é uma canoa havaiana? Ou uma canoa polinésia? Não? Alguém aqui já viu? A canoa ela tem 6 bancos e a sua lateral ela tem a ama que é ligada a ela pelos iacos, que são madeiras que dão a sustentação à canoa. A canoa, como eu falei, ela tem 6 bancos e os bancos da frente, que estão à frente aos iacos, são de pessoas que vão remar liderando a canoa, vão dar o ritmo, a cadência da canoa.
Quem está entre os IACOs é o banco, são os dois bancos de sustentação. O banco da frente da sustentação vai dizer uma certa palavra que chama HIP e vai dizer que a gente tem que trocar o lado da remada. O banco de pouquinho atrás dessa pessoa é o banco que vai dar equilíbrio e vai cuidar da ama, porque se um dia, como disse o maestro na música, cada dia o mar está de um jeito, se a maré muda, vem um backwash ou alguma manobra que a gente vai fazer, a gente precisa segurar essa ama, senão a canoa vira. As pessoas que estão remando ao fundo são as pessoas que vão dar força e direção para a canoa. Então, o leme, que é a última pessoa, tem, inclusive, o formato do remo um pouco diferente, porque essa pessoa vai precisar realmente virar a canoa. Foi um pouco do que a gente fez aqui na coordenação desse ano, quando a gente trocou a mesa formal de abertura, super solene, com um lounge de abertura para que as pessoas ficassem um pouco mais próximas. Já que a gente fala que a universidade tem que estar próxima da sociedade, a gente trouxe também o pessoal de Parelheiros para acompanhar a sessão de abertura aqui. Como a gente diz lá... Como a gente diz na nossa quebrada, a quebrada lê. Então, em 25 anos de Unifesp, como a professora Rayane e as outras pessoas que me antecederam aqui falaram, eu sou técnica administrativa do nível superior, eu sou bióloga, e eu sei que, como eu, outros técnicos administrativos, administrativos em educação, administrativos em nível superior, já estiveram presentes em vários outros bancos da canoa. Mas o mais interessante, como disse Davi Kopenawa no dia 15 de março, quando recebeu o título de honoris causa aqui por essa instituição, nós estamos na mesma canoa. Então, às vezes, a canoa, quando a gente está no banco da frente, pode ser um discente, quem sabe Josias, e atrás vão estar um docente e depois um técnico. A gente nunca sabe com quem que a gente vai estar na canoa. Mas o mais importante, para a canoa sair do lugar, ela precisa de duas coisas. A primeira é sincronicidade. Quem está à frente vai dizer o ritmo da canoa, e quem está atrás tem que seguir. Não adianta ir mais rápido, e nem mais devagar. A canoa para. Para a gente conseguir essa sincronicidade, a gente precisa olhar para frente, porque a gente precisa estar conectada com quem está lá na frente, e cada pessoa vai seguindo a remada. É assim, olhando para frente, que a gente vai fazer a canoa sair do lugar, a canoa Unifesp. Então, eu espero que todos vocês, técnicos, docentes, discentes, parelheiros, aproveitem o Congresso Acadêmico 2023. Esta é a primeira edição do híbrido e depois a gente vai ver como que a gente vai mudar a direção da canoa para fazer cada ano um novo congresso. Obrigada, bom evento. Obrigada, Isabel e Silvia. Convidamos agora, representando os estudantes da Unifesp, Josias Lima, que é estudante de Geografia do Instituto das Cidades e membro do Conselho Universitário. Bom dia para todos e para todas e para todos também. Eu sou um jovem negro, de cabelo crespo, estou vestindo uma camiseta azul do movimento, que é o Movimento Correnteza, representando a luta e a força do movimento estudantil no nosso país. E eu queria começar cumprimentando, antes de todas as categorias que foram muito cumprimentadas aqui, uma categoria que é fundamental para a existência da nossa universidade, que são aqueles que chegam cedo para abrir as portas da universidade, que são aqueles que garantem as salas de aulas e laboratórios adequados para o funcionamento da nossa universidade no dia a dia, que são as trabalhadoras e trabalhadores terceirizados, ainda muito desvalorizados no nosso país. Então, quero começar o Congresso Acadêmico cumprimentando essa categoria que são fundamental. Cumprimentar também as professoras e professores que aqui compõem essa mesa, técnicos, em nome do Sinto Unifesp, cumprimentar essa categoria tão importante para a nossa universidade, e em nome também da nossa reitora eleita, cumprimentar também todos os pesquisadores e pesquisadoras da nossa universidade e docentes também. Eu quero começar cumprimentando e saudando também a ousadia da nossa universidade de ter escolhido esse tema, Universidade na Reconstrução da Nação. Porque se a gente fala que precisamos viver um período de reconstrução, a gente tem reconhecido que nos últimos 4 anos a gente viveu um processo de destruição das universidades públicas, de ataque aos direitos sociais, de perseguição àqueles que ousavam lutar por um novo projeto de sociedade de país.
aqueles que lutavam também por um novo projeto de educação. E portanto, esse congresso, esse tema, ele traz um amplo debate sobre o que queremos para o nosso país. E nós temos a compreensão de que o papel da universidade pública, defender a universidade pública, a educação pública, é defender a nossa soberania nacional. Porque o que seria um país que não produz a sua própria ciência, sua própria tecnologia, se não esse papel que a nossa universidade cumpre nesse sentido e cumpriu nesses últimos anos de se posicionar em defesa da democracia, de combater a pandemia que a gente viveu. A Unifesp é a maior federal do nosso estado e que tem uma responsabilidade muito grande em propor um outro modelo de sociedade. O papel da universidade é propor, sim, um modelo de sociedade mais justa, que combata as desigualdades sociais, a violência de gênero, o racismo no nosso país, mas também a nossa universidade só vai propor o melhor modelo de sociedade que a gente precisa ter e mais justo se a universidade for ocupada amplamente e massivamente por aqueles que sofrem diariamente com toda essa injustiça que essas estruturas desse sistema capitalista impõem para a nossa juventude pobre nas periferias e para os trabalhadores também. Portanto, a gente precisa popularizar massivamente as universidades e, em conjunto, na implementação do vestibular indígena, na implementação das cotas trans, garantir a ampliação das cotas étnico-raciais para garantir que a universidade, de fato, massivamente, seja ocupada por aqueles que sofrem diariamente com o que esse sistema propõe para a gente. E aí também queria fazer mais uma reflexão para esse congresso, para finalizar minha fala, fazer duas provocações, porque a gente fala, tem invocado muito o nome reconstrução, mas eu acho que a gente precisa compreender isso no sentido da construção do novo, não somente reconstruir o que foi destruído, porque muito do que foi destruído também já não respondia às nossas necessidades. Portanto, a gente também precisa, nesses próximos 4 dias, invocar o nome reconstrução do novo, da nova escola pública, da nova universidade, de qual cara esses espaços vão ter, e reconstruir também, por exemplo, os direitos trabalhistas que foram destruídos nesses últimos anos. Por isso que eu comecei a minha fala cumprimentando os trabalhadores terceirizados, que trabalham 12, 13, 14 horas por dia e muitas das vezes recebem menos de um salário mínimo. Portanto, a gente precisa revogar a reforma trabalhista, que gerou mais desemprego e um trabalho mais precarizado, e é isso que tem sido imposto para a nossa juventude nas periferias. Então, queria fazer essa reflexão e convidar a nossa universidade, nesses próximos 4 dias, a debater qual projeto de sociedade e de país que a gente defende. E acredito que, da forma que a nossa universidade tem se posicionado e convocado esse tema, que nós vamos, nesses próximos 4 dias, defender o justo, uma sociedade e a construção de uma sociedade nova. E aí finalizo a minha fala também, inspirado muito nas falas e na frase. Eu queria deixar essa frase para inspirar também a nossa universidade nesses próximos 4 dias, que é a frase da Olga Benário, que foi uma grande lutadora, que ela dizia: lutei pelo justo, pelo bom e pelo melhor do mundo. E que a nossa universidade possa se inspirar nessa frase e lutar pela construção desse projeto de país que a gente tem, né? E também sobre o que foi fundado a nossa universidade. A gente somos 7 campus, várias unidades universitárias, mas a gente é só uma universidade, uma só voz, uma só força, e é esse projeto juntos que a gente vai defender aí nesses próximos 4 dias. Então, agradeço essa oportunidade de poder estar aqui representando os estudantes, né, que historicamente sempre tiveram na luta pela transformação da universidade pública, mas também pela transformação do nosso país. Muito obrigado e um bom congresso para todos nesses próximos 4 dias. Obrigada, Josias. Queremos anunciar e agradecer nesse momento a presença do deputado estadual Eduardo Suplicy, aqui no Congresso. E agora, representando a sociedade civil e o Conselho Estratégico
Universidade e Sociedade, passamos a palavra a Marta Colaboni, que é historiadora e superintendente do SESC São Paulo. Muito bom dia. Começo com a minha descrição. Eu sou uma mulher branca, de 56 anos de idade, de cabelos grisalhos, com os olhos castanhos, que usa óculos, que hoje veste uma blusa branca, um colete xadrez, está sob um púlpito preto, com cortinas pretas ao fundo, e ao lado, honrosamente, com a comunidade da Unifesp, também à minha frente, com a comunidade Unifesp, na sua diversidade, na sua beleza, e com a minha profunda admiração de hoje estar aqui com vocês na abertura deste congresso. Enfim, é com uma alegria que se escuta que uma universidade pensa a reconstrução de uma nação. E como representante do Conselho Estratégico Universidade-Sociedade, e também, e especificamente, representando o SESC São Paulo, o Serviço Social do Comércio, instituição em que tenho atuado nos últimos 30 anos, e que, de uma certa forma, nesses 30 anos também, né, na medida em que se vai se aproximando de outros órgãos, que não só institucionais, em especial da universidade, vai se aprendendo que o trabalho em parceria, o trabalho conjunto, é que faz sentido onde estamos, como estamos e o que fazemos. Agradeço, então, essa oportunidade, o convite, um honroso convite de estar aqui e poder falar um pouquinho com vocês. Trago um abraço amigo do nosso diretor, professor Danilo Santos de Miranda, a cada uma, a cada um de vocês, em especial a reitora pro tempore, Rayane Assunção, né, de longa data, a gente trata formalmente no âmbito da universidade, mas a amizade já brota há um certo tempo, então isso é muito bonito. A senhora ministra de Estado, Nízia Trindade Lima, muito obrigada por poder estar conosco, é uma honra, somos acompanhantes da sua trajetória, de sua trajetória e de sua equipe, e agradecemos profundamente o quanto temos ensinado, e como cidadã eu posso dizer que eu me sinto muito bem representada pela senhora, pela sua equipe, e por tudo que vocês têm feito a nós, ao país, à saúde do país. Então fica aqui, né, creio que, representando a sociedade, nós temos segurança de que estamos sendo muito bem conduzidos, e contem conosco para o que precisar para a continuidade deste belo, importante e fundamental trabalho. Falava em parceria, e a parceria com esta universidade, com a Unifesp, é importante, importantíssimo para nós da sociedade, e também em especial ao SESC. Com o SESC, em especial, temos um acordo de cooperação que estimula realizar ações no âmbito das pesquisas, da formação, das trocas e compartilhamentos de saberes, dos diferentes temas que nos aproximam. Sempre guiadas pelos valores que nos são muito caros e que são comuns. Qual seja? A democratização do acesso à educação e à cultura. O acolhimento, o respeito, a valorização da diversidade, de fato. A sustentabilidade entendida em seu sentido mais amplo, ou seja, né, o mundo. Né, somos pessoa, estamos numa sociedade, estamos num universo ampliado, e os seres somos muitos, não somos só nós. Resguardadas sempre pelas nossas memórias, pelas nossas experiências e pelo planejamento do devir. Estamos num presente, carregando um passado, mas temos que também olhar para frente, para uma construção, para uma reconstrução, e agradeço as suas palavras, lembrando que a reconstrução não era do que era, pura e simplesmente, mas também reconstruir, atualizando aquilo que precisa ser atualizado, porque muito do que existia não faz mais sentido hoje, em 2023. Há uma permeabilidade nesta relação
que nos estimula, estimula que a comunidade Unifesp possa estar em diferentes instituições da sociedade, e é uma alegria saber que muitos de vocês frequentam o SESC, assim como nós, trabalhadores do SESC, e nós, representantes da sociedade civil, nos formamos, nos atualizamos com os nossos saberes dentro dos sete campos da Unifesp. Ou seja, é sempre uma alegria quando podemos ter as portas da universidade abertas, incrementarmos os nossos saberes, os nossos estudos, conhecemos novas pessoas e até ficar de pé e cantar. Né? Pelo menos para mim foi a primeira vez que eu fui aceita no coral da universidade. Juntas, fortalecidas, nos vemos aptas a ampliarmos o acesso de nossas ações às diferentes comunidades, ampliarmos nossos olhares aos saberes tradicionais tão importantes, potencializarmos nossas escutas, as necessidades que podem ser atendidas pela força do coletivo. Ou seja, fazer junto. Fazer junto. Por agora, o refazer junto, reconstruir uma nação de modo respeitoso, poético, científico, humanista, com que cada uma dessas palavras carrega de mais singelo e possível, e eu estou correndo um sério risco de dizer isso numa universidade, que leva o âmago da palavra e da discussão muito a sério. Mas, às vezes, é bom a gente ficar, talvez, com uma camada mais leve do que as palavras podem nos dizer e nos levam a fazer. Bom, eu fiz minha formação prioritariamente em escolas públicas. Os meus pais admiravam profundamente as professoras e os professores que me acompanhavam a cada etapa da vida. Então, estar nesse ambiente hoje de ensino público, neste ambiente de reflorescimento permanente de educação, é estar num lugar de pertencimento e de gratidão. Pois então desejo que dias de convivência, de ficar junto, seja pleno de ideias e possibilidades de construir e reconstruir o que for preciso para a preservação da democracia, numa república em solidariedade e que tanto melhor que seja com sonho. Eu lembro um poeta, Mário Quintana, que dizia: se as coisas são impossíveis, ora, não é motivo para não querê-las. Que triste o caminho se não fora a presença distante das estrelas, pois que elas iluminem a vocês, iluminem a nós, e que desejo, então, iluminados, muita saúde, ótimo congresso e muitas boas parcerias. Espero vê-las, revê-las, vê-los e revê-los nesses dias e nos dias vindouros, com essa equipe linda que nos acolhe, e com esperança de que, a despeito de todos os problemas que temos e todas as mazelas que carregamos, estudar, acreditar na ciência, na arte, na cultura, nos move e nos faz melhor. Tanto que cantamos lindamente, e isso mobilizou o nosso corpo e a nossa esperança para começarmos o dia, a semana, o mês, vencer o ano, comemorar mais um pouco, estudar e, junto às comunidades todas as quais pertencemos e as quais pertenceremos com as nossas responsabilidades, podemos, então, cantar e reencantar aquilo que esse país merece. Muito obrigada. Obrigada, Marta. Encerramos nesse momento o lounge de abertura. Agradecemos a todos os participantes e participantes, né, do nosso lounge, e convidamos que vocês tomem assento junto à plateia. Chamamos neste momento a reitora pro tempore, professora doutora Rayane Assunção, para que introduza a palestrante de abertura, a ministra de Estado de Saúde, Nízia Trindade.
Bom, então vamos lá, dando sequência aqui ao nosso congresso. Primeiro já informando que nós conseguimos aí a conexão online, então todo mundo pode aí acompanhar pela internet, né? Então, deixo aqui o agradecimento a toda a equipe técnica que organizou o congresso, né, planejou o congresso, e como a música do início aqui disse, a gente vai conforme a maré, né, enfrentando aí os desafios da maré. Então, agradecimento à equipe que fez todo o esforço para que a conexão voltasse e toda a nossa comunidade pudesse participar, e também as demais pessoas, né, que fizeram a inscrição para participar do nosso congresso. Congresso de forma online. Quero aproveitar aqui também para agradecer a presença do deputado Suplicy, que sempre nos engrandece com a sua presença, né, prestigiando e nos fortalecendo também na missão institucional da nossa universidade. No início, eu fiz um agradecimento coletivo aqui à presença, né, da comitiva do Ministério da Saúde, que nós fizemos um convite à ministra Anísia, e ela disse: eu irei com a minha comitiva, né, no sentido também de prestigiar aqui o nosso congresso. Então, reiterando aqui a presença do secretário Carlos Gadelha, que é o responsável pela ciência, tecnologia, inovação e insumos estratégicos em saúde, né, do nosso Ministério, do Ministério da Saúde, do nosso país, a secretária de Informação, Saúde Digital, a professora Ana Estela Haddad, que também já em outros momentos aqui esteve presente na nossa universidade, colaborando e nos incentivando aí na formação em saúde, também a chefia da assessoria parlamentar, o senhor Chico De Ângelo, e a superintendente do Ministério, Cláudia Maria Castro. Então, essa presença que é a responsável aqui na Regional São Paulo, né, nossa interlocutora aqui também no Estado. Bem, então agora nós vamos para a nossa fala, né, principal aqui, né, com a honra de termos aqui a nossa ministra da Saúde, professora Anísia Trindade, a quem eu já chamo aqui ao palco, né, e vai ficar muito livre para fazer uma fala, ministra, porque a sua presença aqui ela tem vários significados, né? Professora doutora Anísia, ela é doutora em sociologia, mestre em ciência política, graduação em ciências sociais, é a primeira mulher a chefiar um Ministério da Saúde, né? Teve um papel fundamental à frente, né, da Fundação Oswaldo Cruz, a Fiocruz, que é uma instituição histórica de ciência e tecnologia aqui no nosso país, né, e tem aí um caminho, né, super importante como gestora, como pesquisadora, fazendo essa intersecção entre ciências sociais e saúde. E penso, né, que por tudo que já acompanhei da trajetória da ministra, tem uma concepção de saúde que faz total sentido para os desafios que o nosso país tem hoje, né? Então, ministra, tê-la à frente do nosso ministério, como já foi ressaltado aqui, é motivo de honra, de alegria, né, e de crédito, né, de que nós estamos no caminho certo e que, sob sua condução, com certeza teremos, né, a ciência, a referência científica como patamar, né, de tomada de decisão, de escolhas para a política pública no nosso país. Então, isso dá um aconchego no nosso coração e, ao mesmo tempo, colocamos aqui a nossa universidade à disposição. Porque essa universidade, como foi dito no início, ela é uma universidade que tem um histórico, né, como apresentamos aqui a nossa escola mais antiga, que é a Escola Paulista de Medicina, completa 90 anos esse ano. Então, nós trazemos esse legado, nós trazemos a contribuição, né, que foi construída durante todo esse período, e trazemos, né, o desafio do novo, que é essa universidade que se constitui a partir das várias áreas do conhecimento, né? Então, é uma universidade enquanto universidade jovem, mas que já tem produzido muito conhecimento. E o nosso desafio é justamente produzir esse conhecimento na nossa diversidade,
né? Uma diversidade que é por área do conhecimento, mas é também por territórios. Nós estamos nas regiões metropolitanas, né? Na região metropolitana de São Paulo, da Baixada Santista, também em São José dos Campos, colocando, né, o que esses territórios também nos trazem, né, de desafio para a construção do conhecimento. Então, nós temos o nosso projeto de extensão, que é o mais antigo, que é o projeto Xingu. Então, trabalhamos com saúde indígena, mas, ao mesmo tempo, trabalhamos com aquilo que tem de mais avançado de tecnologia, né? Nós estamos produzindo, agora de manhã, córneas, né? Estamos produzindo córneas. Produzimos também, tivemos uma contribuição significativa para a vacina, né? Temos aqui para a primeira voluntária, né, também uma mulher forte, né, que se colocou à disposição, né, dos experimentos aí da vacina. Temos atuado, né, na... Temos atuado também na produção de literatura, na educação nas prisões. Então, quando nós pensamos em saúde, nós pensamos na integralidade das pessoas, nós pensamos no bem-estar das pessoas, né? Temos uma atuação que é justamente com a mobilidade, né? Então, pensar a mobilidade das pessoas, o Campus Zona Leste, que é o campus que pensa, é o Instituto das Cidades. Então, pensar bem-estar é pensar como é que, numa grande metrópole, quais são os desafios de ter saúde numa grande metrópole. Temos, né, o campus Diadema, né, que tem atuado aí desde os laboratórios, né, pensando ali os experimentos. E nós temos uma tradição muito importante aqui nas ciências básicas, que é como é que a ciência básica, ela é fundamental, né, para que a gente possa ter uma ciência aplicada lá na frente, né? Nós temos o nosso campus Osasco, que tem produzido aí muito conhecimento na área econômica, na economia, que contribui para a gente poder pensar qual é o desafio da economia num cenário como esse, com tamanha desigualdade, né, com tamanhas injustiças. Então, pensar em bem-estar é também como é que essas áreas do conhecimento, né, nos colocam aí elementos, né, para que não haja uma separação, né, para a gente poder pensar a política pública a partir daquilo que a gente tem de mais tecnológico e também como é que essa tecnologia contribui, né, para uma política pública que faça sentido para o nosso país. E o campus tecnológico é o Campus São José, né, que tem aí também uma produção muito significativa, inclusive pensando, né, temos ali vários projetos, mas vou destacar um que estávamos conversando a semana passada, que é justamente a mão mecânica para permitir que as pessoas possam, né, ter uma reabilitação. E na reabilitação a gente já vai para o campus Baixada Santista, que tem pensado redução de danos, que tem pensado o que é a população de rua e como é que a gente enfrenta esse desafio que está presente nas várias metrópoles. Então, Campus Baixada Santista, Campus São Paulo, com a EPE, que tem uma trajetória já histórica, né, de atuação com a população de rua, pensando saúde, educação e políticas públicas para dar um suporte, né, com relação a essa questão. E o nosso campus da Baixada Santista, que tem trabalhado também a cultura oceânica, né, que é uma política pública na cidade de Santos, a partir da contribuição também da nossa universidade com o Instituto do Mar. Eu acho que eu dei uma volta grande, consegui falar de todos, para dizer que a nossa universidade está à disposição e queremos contribuir aí com o nosso país. Então, deixo aqui a senhora à vontade para fazer a fala, né, considerando aí o tema, né, do nosso congresso, que é justamente a nossa universidade querendo contribuir com a soberania do nosso país. Porque nós entendemos que um país que produz ciência, um país que tem as pessoas com acesso à educação, é uma nação soberana, e uma nação soberana, ela é livre para poder tomar os rumos e os caminhos que melhor lhe faz sentido. Então, muito obrigada, ministra, pela sua presença. Fique à vontade, né, o congresso é seu também. Só um minutinho aqui, que a água é fundamental. Bom dia a todas as pessoas aqui presentes.
uma saudação especial à reitora, professora Rayane Assunção. Em seu nome, eu cumprimento a comunidade acadêmica, particularmente aos professores e aos gestores da instituição. E, em nome do Josias, que falou tão belamente aqui, eu cumprimento a todos os discentes e reforço as palavras dele sobre a importância de uma visão inclusiva da comunidade acadêmica e que envolve todos os trabalhadores. Não é na área da educação, assim como na área da saúde, é o trabalho de equipe, de todos, e que precisam se sentir efetivamente incluídos e valorizados, que conta. Quero também saudar a presença do deputado Eduardo Suplicy, que muito nos alegra estar aqui conosco, a representação que aqui presente também do Conselho, nessa interação com a sociedade. Muito bom, não é, ter esse contato, essa presença, esse aconselhamento. E também ouvir a comunidade vibrante de paneleiros aqui presente também. E além de cumprimentar a todos e todas, eu faço isso porque na minha trajetória sempre foi muito cara a visão do fortalecimento de um pensamento científico voltado para a democracia, porque são termos que precisam estar juntos, eu vou falar um pouco sobre isso, mas também essa visão sobre a importância da universidade na definição das políticas públicas, na reconstrução nacional, como se diz, e na inovação. Então, fico muito feliz e quero dizer a vocês que me sinto também como cidadã, como membro da comunidade científica e como ministra de Estado da Saúde, representada por eventos como esse. É uma grande alegria ver um congresso como esse da Unifesp com esse tipo de visão. Não posso esquecer minha autodescrição. Então, eu sou uma mulher branca, de estatura média, 1,60 m, né? Assim a gente falava, estatura média, hoje eu sou baixa, né, gente? Mas a gente aprendeu assim. Mas hoje as novas gerações, né, tendem a ser mais altas, inclusive. Uso cabelo castanho, médio, tenho olhos castanhos claros, estou vestida com um pullover lilás, está frio aqui em São Paulo, principalmente para uma carioca. E quero dizer a vocês também, nessa autodescrição, que dificilmente nós podemos expressar tão bem os sentimentos, mas, de fato, me sinto muito alegre de estar numa casa que teve um papel muito importante nos últimos anos e que, à medida que eu, na Fiocruz, também enfrentei mares bravios, para usar as metáforas que foram tão usadas aqui nessa abertura, nós aprendemos que, durante o nevoeiro, muitas vezes, como diz Paulinho da Viola, temos que levar o barco devagar, mas com firmeza e sabendo que a caixa de Pandora que se abriu e nos trouxe tantos males, tanta destruição, também traz junto a esperança. Lá no fundo da caixa está escondida a esperança, e essa esperança só pode vir com uma ampla participação social. E é isso que esse Congresso celebra, com certeza, com seu lema da Reconstrução Nacional, mas também um exercício para nós pensarmos conjuntamente o papel das universidades, em particular da Unifesp, nesse momento. Então, por isso, fico, de fato, muito feliz. Então, eu escolhi esse título, fiquei muito em dúvida, atualmente eu fico muito em dúvida, porque professora, né, ao longo da minha vida, mas são 40 anos de atividade profissional, até mais um pouquinho, sempre o lado da reflexão acadêmica acaba prevalecendo, né, mas eu vou estar articulando essa questão com os desafios do nosso governo também, na parte final. Então, vocês vão ver que não é uma apresentação totalmente sistematizada, e ela é mais um convite à reflexão. E eu gostaria de começar essa reflexão pensando
pode passar, por favor, a relação entre ciência e democracia. E aí eu convido vocês a lerem com atenção esse texto. Os ataques incipientes e reais à integridade da ciência têm levado os cientistas a reconhecerem sua dependência de certos tipos de estrutura social, manifestos e declarações de associações científicas são dedicados às relações entre a ciência e a sociedade. Uma instituição que sofre ataques tem que examinar de novo seus fundamentos, revisar seus objetivos, buscar sua explicação racional. As crises convidam à autocrítica. Agora que tem que enfrentar ameaças do seu modo de vida, os intelectuais foram lançados a um estado de aguda conscientização, consciência da própria personalidade como elemento integrante da sociedade e das obrigações e interesses correspondentes. A Torre de Marfim é indefensável quando suas muralhas são assaltadas. Parece um texto muito atual, né? Nós poderíamos dizer que foi um texto escrito neste ano de 2023, ou talvez em 2021, em 2020, né? Principalmente porque tanto falamos na comunidade científica de negacionismo. É um negacionismo que, na verdade, começou no revisionismo histórico, na negação do que foi o Holocausto durante o nazismo. Então, o revisionismo na ciência, isso é estudado por vários autores, tem uma base política na revisão da história. Então, por isso, nós vemos a importância de nós estarmos atentos às construções sócio-históricas. Pode passar? Mas, na verdade, esse texto, ficou faltando a data, faz parte de um artigo, originalmente, uma conferência, A Ciência e a Estrutura Social Democrática, de Robert Merton, sociólogo americano, que a proferiu em 1942, no contexto da Segunda Guerra Mundial, em que ele, de uma maneira muito ativa na Sociedade para o Progresso da Ciência dos Estados Unidos da América, fazia exatamente essa crítica à visão de que a ciência poderia estar imune ao conflito político. Era disso que se tratava. E nós sabemos que a Segunda Guerra Mundial ela trouxe um questionamento muito forte ao racismo, como é o caso da declaração da Unesco sobre raça, né, que foi um tema fortíssimo naquele momento, e nós sabemos de toda a defesa da guerra a partir de princípios racistas, né, no caso, principalmente em relação ao povo judaico, mas não só, e também uma fortíssima crítica ao uso do avanço da ciência e tecnologia na guerra. Né. Então, era um diálogo direto com todos os campos da ciência, em particular com a física, e os físicos também, naquele momento, muitos deles que defendiam causas progressistas se mobilizaram fortemente. Eu digo parece um termo atual, porque eu queria deixar aqui como uma questão, que certamente vocês vão estar discutindo, que quando falamos dessa relação ciência e democracia, não significa dizer que avanços científicos e tecnológicos não possam ocorrer em governos autoritários. Já que eu estou falando no contexto da Segunda Guerra Mundial, a própria Alemanha nazista seria um exemplo disso. No entanto, para que a apropriação da ciência em benefício da sociedade ocorra, é fundamental o contexto democrático. Esse também, eu penso, e há muita discussão sobre a questão dos aprendizados recentes da pandemia de Covid-19, é muito difícil falarmos de aprendizado. Mas, sociologicamente, há um importante sociólogo contemporâneo, Klaus Adler, que ele diz que as sociedades aprendem, mas o mundo é difícil de mudar. Então, é possível, sim, falar de aprendizados coletivos, de experiências traumáticas, mas não são aprendizados lineares. E congressos como esse têm justamente esse papel
de nos levar a refletir sobre esses temas e, particularmente, o que eu quero colocar é uma relação da ciência e, por extensão, da universidade com a construção de uma agenda política para o nosso país, ainda que isso seja uma reflexão cabível hoje em termos globais, porque sabemos também que a democracia não se encontra apenas em ataque ou sob ameaça, apenas no Brasil. Não é? Em todo o mundo há uma discussão, há uma revisão, há uma discussão sobre os sistemas representativos e nós temos que avançar, né, inclusive na visão sobre a participação social e o que permite, né, eu não tenho respostas, né, para isso, absolutas, né, penso alguns caminhos para isso, com que a democracia avance. É fundamental o sistema representativo político, mas ele também está em xeque em todo o mundo. Então, trata-se de pensar as estruturas políticas, trata-se de pensar o papel da academia, mas também trata-se de pensar os caminhos de uma participação social inclusiva, né, de toda a sociedade. Vou pedir para passar o próximo. O próximo é apenas um ponto de vista para pensarmos essa relação entre democracia e saúde. Na verdade, é o título da fala de encerramento da 8ª Conferência Nacional de Saúde, em 1986. Esse é um trecho de uma fala de Sérgio Arouca. Nessa fala, Sérgio Arouca vai dizer que a saúde é um bem-estar social, o que pode significar que as pessoas tenham mais alguma coisa do que simplesmente não estar doentes, que tenham direito à casa, ao trabalho, ao salário condigno, à água, à vestimenta, à educação, às informações sobre como dominar o mundo e transformá-lo, direito a um sistema político que respeite a livre opinião. E ele segue, né, a sua conferência afirmando a importância para a saúde, para esse bem-estar da democracia. Era o contexto da redemocratização, essa fala é de 1986, 2 anos depois nós teríamos a Constituição de 88. Então, no caso do Brasil, a tradição do Sistema Único de Saúde, ela vem fortemente apoiada nessa visão que tem como marco histórico a 8ª Conferência Nacional de Saúde, que envolveu fortemente academia, militância política, participação social, ainda restrita nesse período, devemos dizer, e se expressou numa reformulação, ou melhor, numa ampliação da cidadania, principalmente quando pensamos no acesso à saúde. Bom, muitos de vocês certamente já leram e já viram as discussões propostas pelo cientista político Vanderlei Guilherme dos Santos, quando ele fala que a cidadania no Brasil foi construída durante o governo Vargas como uma cidadania regulada, ou seja, tinham acesso à proteção social, incluindo o acesso à saúde, aquelas categorias com vínculo formal, profissional, que tinham alguma possibilidade de representação, sendo que a grande maioria da população brasileira era constituída por trabalhadores rurais e também pelo setor informal, todos de fora desse sistema de proteção. Então, 88 marca também essa inclusão pela saúde, né, de um grande, o sistema universal maior do mundo, né? Hoje vamos esperar aí os dados do censo, mas em torno de 210 milhões de habitantes, é o maior sistema universal do mundo. Com as suas contradições, mas que recentemente a pandemia favoreceu uma visão positiva. Então, também nesse momento em que pensamos a universidade necessária, né, para lembrar do título dado pelo grande intelectual Darcy Ribeiro, também nós temos que pensar que projetos de sistema único de saúde defendemos e como fortalecer acesso e autonomia, que é um outro tema presente aqui nessa conferência. Então, eu creio que nós tivemos
a partir de 88, avanços sociais importantes. Isso vem sendo avaliado em muitos trabalhos, principalmente no na área da educação e da saúde, mas com a preservação histórica de uma sociedade com grande nível de desigualdade. Né? Uma desigualdade que faz mal à saúde, né? Para falar de uma forma bem, bem simples. E é uma desigualdade que é um dos grandes desafios do nosso país. Também tivemos, ao longo desse processo, um arranjo político que o cientista político Sérgio Abranches denomina de presidencialismo de coalizão, né, que hoje nós vemos a todo momento na imprensa discutindo essa questão. Ou seja, também está na pauta, né, dessa esperança que vem lá no fundo da caixa de Pandora, como vão se alinhar e organizar as relações entre os poderes da República para dar conta do projeto eleito pela maioria dos brasileiros, o projeto liderado pelo presidente Lula, e como isso vai se dar, não é, daqui para frente, de maneira a que o país possa lidar com seus grandes desafios. Aí, quando eu falo país, eu quero dizer de uma proposta, de uma agenda, de avanços, de democracia, de inovação, como tem sido o mote também, né, deste importante Congresso. E aí eu creio que, nesse momento, pensar esses desafios nos leva a necessariamente, pode passar, por favor, pensar os impactos da pandemia de Covid-19. Isso em termos globais e também trazendo essa questão para o nosso país. A pandemia de Covid-19 teve um impacto significativo em várias áreas dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável, a chamada Agenda 2030, que no Brasil, quero destacar, tem tido um acompanhamento muito mais intenso por parte da sociedade civil, destacando o relatório Luz, entre várias outras iniciativas. Como não sei se todos conhecem essa agenda, mas eu quero destacar que ela é uma agenda que tem 17 objetivos, um deles diretamente direcionado para a saúde, mas a saúde é absolutamente transversal a todos esses objetivos, e ela tem como mote não deixar ninguém para trás. Ou isso significa, se quisermos ser responsáveis com essa afirmativa, não só políticas universais, mas aqueles que foram deixados para trás precisam de políticas para reduzir essa distância. É isso que é a equidade, não é? Então, o mundo está longe de alcançar essa agenda. Eu acabei de vir da Assembleia Mundial da Saúde, mas ela tem que ser vista, na minha perspectiva, com esta visão. Eu creio que também, no governo liderado pelo presidente Lula, certamente é essa compreensão. Também a pandemia reforçou barreiras para alcançar os objetivos do desenvolvimento social, exacerbou desigualdades, desafios e riscos sistêmicos que já estavam presentes, né? Como eu mencionei, no caso do Brasil, a profunda desigualdade, mas também podemos falar de desigualdade entre os países, inclusive desigualdade na produção e acesso dos bens da ciência e tecnologia. A pandemia também sobrecarregou sistemas de saúde em todo o mundo e interrompeu importantes serviços essenciais à saúde. Quando, por exemplo, nas ações do Ministério da Saúde, isso posto desde a plataforma eleitoral do presidente Lula e do vice-presidente Alckmin, vocês veem um destaque para a redução de filas, não é, em relação às cirurgias e a esses serviços. Isso tem dois componentes no caso do Brasil, né? Por um lado, o que eu chamo uma política de descaso do governo anterior, né, na verdade, uma desassistência que levou, inclusive, à emergência no território Yanomami por desassistência, é disso que se trata, mas também a pandemia reforçando essa sobrecarga em todo o mundo, né, e com impacto nas doenças cardiovasculares, com impacto na oncologia, enfim, em todo o sistema de proteção. A pandemia também impôs uma demanda sem precedentes aos sistemas de proteção social. É impossível falar de saúde sem falar de proteção social.
prejudicou a capacidade dos governos locais de fornecer serviços básicos, manteve centenas de milhões de alunos fora das salas de aula. Então, essa é uma das mais graves implicações da pandemia, com impactos não só no processo cognitivo, mas também de uma maneira muito acentuada na saúde mental de toda a comunidade escolar, universitária, algo que certamente todas as universidades vêm trabalhando e a Unifesp eu tenho acompanhado com toda certeza. Também prejudicou os meios de subsistência para metade da força de trabalho do mundo, agravando o desemprego. E aí nós temos que pensar, é uma pandemia que também ela é uma espécie, para usar o termo do campo biomédico, ela é uma espécie de marcador, né, um marcador social das próprias desigualdades. Né? Então, ela não é um fato discreto, isolado, apesar de poder ser vista como uma catástrofe, como um desastre, mas ela ocorre como a forma de uma irrupção num processo já muito forte de mudanças na sociedade. Né? E, no caso do Brasil, com o agravante político que nós conhecemos. Então, a partir desse enunciado, e falo da pandemia aqui, aproveito para lembrar a importância da memória nas sociedades. Não existe nenhuma, todas as sociedades são feitas de memória e de esquecimento. Não conseguimos lembrar tudo, né? O famoso personagem de Borges, Funes e o Memorioso. É impossível lembrar tudo, né? Ter um mapa representando tudo aquilo que acontece ao longo do tempo. Mas é muito importante, nesse momento, reforçarmos a importância de não esquecermos o que foi essa experiência da pandemia e do que dela deve decorrer. Então, parte da minha fala é em relação há um pouco isso que, de uma maneira muito livre, vou estar chamando aqui de aprendizados e algumas diretrizes que correspondem a esses aprendizados. Pode passar, por favor? Então, são sete diretrizes que não se aplicam só ao Brasil, naturalmente, mas que eu acho que no nosso país elas têm um sentido especial. A primeira delas, quero me deter, né, porque eu acho que tem tudo a ver com o que foi dito nessa abertura, e a nossa reitora, professora Rayane, reforçou agora na sua fala de apresentação. É claro que é impossível pensarmos os desafios contemporâneos, e quero reforçar isso para o nosso país, sem investir continuamente em ciência, tecnologia e inovação, e, ao mesmo tempo, promover a equidade no campo científico. Eu tenho um artigo em conjunto com o nosso secretário de Ciência e Tecnologia, Carlos Gadelha, que aqui me acompanha, falando exatamente sobre isso. Como que, principalmente na sociedade contemporânea, a desigualdade no campo da ciência e tecnologia implica uma desigualdade em todos os campos. Né? E isso fica muito claro na nossa experiência recente. A despeito do grande esforço das universidades e centros de pesquisa, o Brasil não logrou ter uma vacina aprovada com desenvolvimento pleno no país. Eu participei pela Fiocruz, já falamos aqui, com a nossa primeira voluntária da vacina desenvolvida na Universidade de Oxford e depois licenciada pela farmacêutica AstraZeneca, falamos aqui já da importância desse trabalho científico nas universidades. Mas o Brasil tem mais de 20 candidatas, vacinas candidatas à Covid. No entanto, agora nós temos uma já avançada, desenvolvida pela UFMG e pela Fiocruz, em estudos de fase clínica. Por que isso acontece? E isso é também importante, porque muitas das críticas à ideia que nós tivemos vacinas em tempo recorde, ela é parcialmente verdadeira, porque essas vacinas foram possíveis porque havia plataformas com financiamentos há 10 anos, a partir principalmente de experiências com outros coronavírus e com o ebola. Portanto, nada veio do zero.
Né? Aliás, inovações sem esse lastro não foram bem-sucedidas. Né? Existem muitos estudos que já demonstraram isso, e isso tem sido a tônica das avaliações internacionais. Então, esse é um ponto que eu queria reforçar, né? A necessidade desse investimento, o que não ocorreu no Brasil, e depois eu falarei brevemente sobre isso. Uma segunda diretriz é importante, reorientar as atividades de pesquisa, desenvolvimento tecnológico e inovação no campo biomédico. Vou falar também com mais detalhes. Descentralizar a produção de bens de saúde. Né? O Congresso tem como mote também o tema da autonomia. E, de novo, a pandemia é um pouco como aquela fábula O Rei Está Nu. Né? Você precisa quase de que um estímulo extremo para ver algo que nós já dizíamos há muito tempo, né? A necessidade do Brasil desenvolver essa área. Fortalecer os sistemas de saúde e proteção social. Fortalecer a governança global e o papel do multilateralismo. Promover abordagens interdisciplinares diante de desafios cada vez mais complexos e mudar o paradigma da comunicação da ciência, o que significa, de novo, retomar a discussão sobre ciência e democracia. Pode passar, por favor. Então, em relação a essa primeira diretriz, eu queria destacar esse gráfico que é o gráfico que demonstra a instabilidade no investimento público em ciência, tecnologia e inovação, né, que vinha numa curva ascendente, como vocês veem, e que tem um forte decréscimo até, principalmente, entre 2018 e 2022. Né? E a luta da comunidade científica agora, já traduzida numa ação concreta em governo, pela utilização plena dos recursos do Fundo de Ciência e Tecnologia, como todos acompanham. Então, acho que esse é um aspecto central. Pode passar, por favor? O segundo ponto, né, é importantíssimo no cenário global, diz respeito à concentração da propriedade intelectual em saúde. E essa frase, né, que é fruto de um trabalho do nosso Centro de Estudos Estratégicos, coordenado pelo secretário Carlos Gadelha, ela é muito importante. De fato, a concentração da propriedade intelectual em saúde, hoje, é a iniquidade no acesso amanhã. 88% de todas as patentes em saúde estão concentradas em apenas 10 países. Né? Então, creio que esse dado, ele é muito importante, e a reitora fez referência a várias inovações que têm sido realizadas aqui pela Unifesp, o quanto nós precisamos não só investir em ciência e tecnologia, mas pensar essa política de ciência e tecnologia com forte participação da nossa comunidade acadêmica e orientada pelo acesso. Né? Isso que eu queria frisar. E aí vem por favor, pode passar, a segunda diretriz, que é reorientar as atividades de pesquisa, desenvolvimento tecnológico e inovação no campo biomédico, mas vale, porque estamos falando de saúde, né, vale de uma maneira mais geral, que essa reorientação tem a ver com a garantia do acesso à saúde. Né, em geral, pode passar. Esse artigo é um artigo que eu publiquei com várias autoras de vários países e autores. É uma linha de discussões também com a Agência Internacional Drogas para Doenças Negligenciadas, mostrando que muito da pesquisa em desenvolvimento ela é feita numa lógica de mercado, o que parece uma obviedade, mas no artigo nós problematizamos uma série de questões, inclusive o fato de muitos países terem sido laboratórios, no sentido amplo da palavra, para os estudos clínicos das vacinas de Covid, mas sem ter a garantia do acesso àquilo que eles mesmos contribuíram para que se desenvolvesse. Um exemplo clássico é a África do Sul, não só pela questão de estudos clínicos, mas também pelo seu trabalho de vigilância genômica com a identificação da variante
beta, se eu não me engano, e à medida que eles disponibilizaram isso, como deve ser, compartilhando esse conhecimento, e compartilhar o conhecimento é essencial, não só em tempos de pandemia, mas à medida que isso foi feito, não houve... A primeira ação foi: vamos fechar nossos aeroportos para quem vier da África do Sul, né? E não uma política de reciprocidade e de cuidado com o que havia sido feito no país. Os exemplos poderiam ser inúmeros, mas eu quero destacar, e o artigo contém uma série de recomendações também com esse objetivo. E aí, na decorrência também, pode passar o terceiro, uma diretriz que hoje é fundamental: descentralizar a produção de bens de saúde, vacinas, medicamentos, testes diagnósticos. Pode passar? Esse mapa, ele mostra as assimetrias na produção da vacina de Covid-19, onde se concentraram os centros de produção, né? E vocês veem claramente, por exemplo, na América do Sul, com os acordos feitos por dois laboratórios públicos, a Fiocruz com a AstraZeneca, acordo esse que teve a base importantíssima, né, do trabalho de pesquisa clínica feito aqui na Unifesp, e a Coronavac pelo Butantan, permitiram colocar o Brasil nesse mapa, senão nós estaríamos fora desse mapa, né? Mas esse mapa também, ele demonstra, passar o próximo, que há um rebatimento entre essa assimetria e a assimetria no acesso às vacinas com dados de setembro de 21. Por que setembro de 21? Porque o atraso nas doses de vacinação, né, e nós todos temos acompanhado aí os debates sobre os vários reforços necessários, eles correspondem a um espelhamento entre essa concentração e, naturalmente, um espelhamento também da grande aquisição de vacinas feitas pelos países ditos mais desenvolvidos, né? Esse dado, ele é muito importante. São 10 países concentrados 72% das doses aplicadas. Isso a despeito da Organização Mundial da Saúde ter definido vacina como bem público em tempos de pandemia. E fez um esforço junto com o Gavi, junto com o CEP, né, para que houvesse esse acesso, criou um mecanismo COVAX, mas, de fato, o que vingou, em bom português, quando o pirão é pouco, meu primeiro, não é? Então, foi essa corrida pela não só a produção, mas a própria aquisição de vacinas pelos países mais ricos. Isso mostrou também, acho que entre outros fatores, essa grande vulnerabilidade, não só em vacinas, mas em relação a outros insumos de saúde. E mais à frente eu vou colocar respostas atuais do Ministério a essa questão. Pode passar? Uma quarta diretriz, né, que eu demarco como muito importante, que é fortalecer os sistemas de saúde e proteção social. As tecnologias devem ser compreendidas no âmbito dos sistemas de saúde. Isso também é uma diretriz central, porque não podemos pensar em desenvolvimento científico e tecnológico, no caso da saúde, sem pensar na possibilidade da sua incorporação ao sistema de saúde. Claro, e para isso nós temos mecanismos, nem tudo será incorporado, mas a diretriz maior tem que ser essa, uma inovação que não possa chegar à população, dito de uma forma bem simples, não é uma inovação, se nós pensarmos isso em termos efetivos e sociais. A partir, né, dessa visão, eu quero destacar, pode passar, a saúde como um novo vetor de desenvolvimento para o Brasil: inovação, bem-estar e sustentabilidade. Nós pensamos muito, e normalmente o próprio Ministério da Saúde é classificado como um ministério da área social, e é correto, né, nas divisões que são feitas na gestão pública. Mas todo o nosso esforço, isso é um esforço histórico, já presente no primeiro, no segundo governo do presidente Lula, no governo da presidenta Dilma Rousseff, a ideia de que a saúde é, ao mesmo tempo,
uma política social e um vetor de desenvolvimento para o Brasil. Nós temos o maior sistema universal do mundo, em termos de população, o que significa também, numa linguagem de inovação, né, uma escala imensa e um grande mercado, como sabemos, um PIB de 9%, é um setor que emprega 20 milhões de pessoas de forma direta ou indireta, 30% do esforço nacional de pesquisa e desenvolvimento, um alto potencial, portanto, de estimular emprego e economia e uma área-chave da chamada quarta revolução tecnológica, e depois eu vou falar um pouco também da transição digital. Então, eu quero fazer esse destaque para que nós ampliemos a nossa visão dentro daquela linha da visão ampliada de saúde do Arouca. Também ali naquele discurso já estava presente essa questão que eu trago agora. Pode passar? Então, trata-se aqui de pensar uma relação endógena entre as dimensões econômica e social e não separá-las. Eu diria que isso vale para todas as áreas sociais, né? Também a cultura deveria ter como marco, e isso já vem sendo discutido no Ministério e no conjunto do governo, a ideia da empregabilidade e a ideia também da sua contribuição para o desenvolvimento pleno da cidadania. Então, uma visão menos segmentada, menos setorializada. Né? Isso significa pensar uma dinâmica econômica e produtiva que, ao mesmo tempo, pense, né, a pauta social e a pauta ambiental, entendendo a saúde como condição essencial de cidadania, pensando acesso universal, fortalecimento do SUS e oportunidades de investimento, geração de emprego e renda. Então, essa visão sistêmica, né, que eu gostaria também de deixar aqui como reflexão para esse congresso. Pode passar, por favor? Por fim, eu creio, né, que agora, nesse terceiro mandato do presidente Lula, o Brasil tem toda a capacidade, né, de voltar a ter um protagonismo no cenário da saúde global. Não falo isso com ufanismo, sabemos das dificuldades no campo internacional, mas eu e todos os secretários que me acompanharam na Assembleia Mundial da Saúde viram o quanto há de esperança nessa retomada de uma agenda, né, de defesa do multilateralismo, de maior equidade nas relações internacionais, tal como vemos propondo, e no caso específico da saúde. Pode passar? Um destaque nesse sentido, pensando a governança global, é um instrumento, o nome não será tratado, mas eu mantive aqui como tratado, sobre pandemias. Isso significa, isso é muito importante, temos tentado dar às instituições que têm participado, ao núcleo, já vinha discutindo o Brasil com presença de várias instituições, com a coordenação da Fiocruz e da USP, área de saúde global, área de relações internacionais, área de direitos humanos, juntos trabalhando por uma agenda que pense o engajamento político e inclusão global por meio desse acordo, uma maior equidade no acesso a tratamentos de qualidade e a prevenção também da saúde, metas de ajudar os países a se prepararem melhor e responder a futuras emergências sanitárias, compartilhamento de dados, mas valorizando também as ciências dos países em desenvolvimento, o fortalecimento dos sistemas de saúde para isso e uma proposta de abordagem de saúde única que articule as questões da saúde humana com a saúde do animal e com uma visão ambiental. Né? Frente ao desafio das mudanças climáticas, isso tem um papel muito importante. Pode passar, por favor? E aqui eu quero destacar também como não apenas uma necessidade epistemológica, mas também uma agenda programática, a importância de promovermos abordagens interdisciplinares diante de desafios cada vez mais complexos. Eu não conheço em detalhes a Unifesp, meu conhecimento é aquele conhecimento, né, de sobrevoo, mas o que nós sentimos, e eu que venho de uma instituição acadêmica também, é que ainda predomina o recorte disciplinar em grande parte das áreas.
talvez um pouco menos nos núcleos de inovação, mas, em geral, predominam um enfoque disciplinar numa sociedade que requer outras abordagens, principalmente se nós pensarmos os grandes desafios políticos, científicos e ambientais. Vou ficar apenas nos desafios ambientais, pode passar, por favor. Não vou poder me aprofundar aqui, mas eu recomendo a vocês, esse é um artigo que eu publiquei, mas tem toda uma parte de diálogos na revista Saúde em Debate, e que pensa a interdisciplinaridade a partir do exemplo do caso da pandemia. Nesse artigo, eu procuro, eu até gostei mais de escrever a resposta aos comentários do que o próprio artigo, né? Porque os comentários ajudam, responder às críticas ajuda. E nessa resposta, a partir de um grupo de pesquisa do qual eu participo, agora eu já não sei se participo ou participava, né? Porque... mas pelo menos ele me acompanha nas ideias, foi muito interessante escrevê-lo, porque nós pensamos que a crítica e essa demanda por interdisciplinaridade vem a mais das ciências sociais e humanas, mas não, né? Hoje é um importante conjunto de pesquisadores do campo biomédico, principalmente estudiosos da evolução biológica, que lembram, como o Wall e vários outros, aquela famosa imagem da Alice no País dos Espelhos, né? Quando a Rainha Vermelha diz para ela, corra, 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 Alice. Então, você corria, corria, no caso Alice, e não saía do lugar, né? Então, acho que é uma imagem muito adequada quando nós falamos em preparação frente a futuras emergências, como lidar com os desafios ambientais. A sensação que muitas vezes nós temos é que estaremos correndo, correndo e não sairemos do lugar. O que fazer, então, para sair do lugar? É um desafio, né, para nós. Eu acho que teremos que ter uma agenda de compromissos e, certamente, de revisão do nosso modelo de desenvolvimento, do nosso modo de estar na sociedade. Isso tem várias implicações práticas em todas as áreas, da mobilidade urbana, a visão sobre o campo da energia, né? E isso tudo está sendo discutido, deve ser discutido pela academia fortemente, com proposições para o governo, né? Deixo também como uma sugestão de reflexão neste congresso. Pode passar, por favor? Por último, não menos importante, eu quero reforçar a necessidade de mudarmos o paradigma da comunicação da ciência e aprofundarmos as relações entre ciência e democracia. O que, que eu quero dizer com isso? Como eu falei no início, né, a democracia, não só a ciência, a democracia está sob ataque, né? Então, ciência e democracia estão sob ataque. Como responder a esse ataque? Eu tenho uma posição que nós não podemos dizer isso, responder a isso com, vou falar de uma forma bem simples, respeitem as posições da ciência. Eu acho que nós não chegaremos a lugar nenhum, né? Eu acho que nós, como cientistas, teremos que construir esse diálogo com a sociedade, né? Ouvir, dialogar, propor. Isso significa desconhecer que o pensamento científico ele se baseia nos consensos possíveis, né? não em verdades absolutas. Isso significa, como eu gosto de dizer, ninguém pode dizer acredite na ciência, você tem que dizer confie na ciência. Né? Confie na ciência no sentido de que ela possa ser, inclusive, questionada. Esse é o sentido de um pensamento aberto em termos de ciência. Não vou poder me aprofundar nisso, mas eu creio que esse é um grande desafio para nós hoje e que está associado também, não só com o fenômeno das fake news, mas, em geral, com a velocidade das informações e comunicações. Aonde estão as informações confiáveis, já que eu não estou afirmando que não podemos falar de uma perspectiva absoluta sobre a ciência. E é claro que todos nós participamos de um momento de visão relativista sobre a ciência, ou as ciências no plural, não é? Eu acho que isso tudo faz parte da nossa cultura contemporânea. É hora, portanto, de reposicionar esse diálogo entre ciência e sociedade. E aqui eu gostaria... Pode passar?
de lembrar algumas discussões muito importantes feitas por Anthony Giddens, né, um sociólogo que tem uma relevante produção sobre a questão da ciência e da sociedade contemporânea. E ele faz uma observação muito importante, que a COVID-19 não é uma pandemia como uma outra qualquer, não é um retorno da história. Né? Às vezes parece até que a gente tem uma visão cíclica, como se as epidemias fossem castigos. Né? Na verdade, elas decorrem, em grande parte, das nossas ações sobre a realidade humana e não humana, ambiental e biológica no sentido mais amplo. Mas o que ele vai chamar a atenção é que daqui para frente nada existe sem uma construção simultânea pelos meios de informação e comunicação. É disso que se trata, não é apenas a questão das informações, dos fake news, inclusive processos até criminosos, de mentira mesmo, como vemos pela rede, e que são objeto, inclusive, de uma comissão governamental. Mas se trata de entender que não dá mais para separar a comunicação de outros processos sociais. Né? Então, qualquer discussão sobre ciência e democracia tem que levar em conta os fenômenos de comunicação em rede, velozes, né, em que a informação está sendo divulgada e produzida ao mesmo tempo, dando uma cara, né, para esses fenômenos de uma maneira como nunca antes aconteceu na história. Bom, foi a partir de todo esse quadro, né, e essas reflexões, né, e aqui eu fico essa que eu estou chamando de aprendizados e diretrizes a partir desses aprendizados, que valem para o Brasil, mas que valem para outros países, que eu vou concluir com uma breve reflexão sobre o estado, né, das ações da saúde que encontramos no Ministério da Saúde e algumas ações que eu considero essenciais para estruturar, junto com as outras áreas, até porque... se nós pensarmos naquele discurso do Sérgio Aroca, que continua válido, é impossível pensar a saúde sem pensar o que na área de saúde vem se denominando como determinantes sociais, é um termo hoje institucionalizado globalmente, eu participo inclusive de uma comissão que tem essa questão dos determinantes sociais da saúde em primeiro plano. Né? Mas, no caso do Brasil, isso se deu... Né, ao mesmo tempo que esse fenômeno global de crise da democracia e de movimentos antidemocráticos de extrema direita estava no governo do nosso país, levando a uma política de descaso e também com fortes implicações culturais. Por isso, nós sabemos que não é um fenômeno que se resolva com uma vitória eleitoral. Né? Eu acho que isso é algo muito importante nesse momento. Nós estamos num processo de conflito de culturas, para usar lá a imagem do Merton na Segunda Guerra Mundial. Nós não temos hegemonia na visão política do que é este mundo hoje e do que ele deve vir a ser. Então, para esse processo de afirmação dos nossos valores, o diálogo se torna ainda mais necessário, mas tem que ser um diálogo orientado por diretrizes muito claras, né? Eu acho que isso existe no programa de governo, mas tem que existir fortemente no diálogo com a sociedade e, no caso aqui, no diálogo com a academia. Então, eu quero mencionar, pode passar, por favor, o diagnóstico da saúde, primeiro, que foi muito bem feito pela equipe de transição, da qual eu participei, e aqui agradeço também a todos que participaram, e faço uma menção especial a um professor da casa, o ex-ministro Arthur Chiouro, que presidiu esse trabalho, além da relatoria do ex-ministro José Temporão, e Adriano Massuda, enfim, a todos os ex-ministros dos governos Lula e Dilma que participaram comigo, e toda a sociedade, academia e comunidade científica que dialogaram conosco, o setor empresarial, né, houve uma forte discussão nesse sentido. Eu resumi em apenas esses itens, porque
O relatório está disponível e é bastante extenso. Mas eu queria chamar a atenção. O que nós vimos foi uma desmobilização de programas, interrupção de políticas públicas e falta de orçamento. Tudo que os ministérios, não só o Ministério da Saúde, estão podendo fazer agora, se deve à aprovação da chamada PEC da Transição, que garantiu a continuidade de políticas fundamentais. No caso do Ministério da Saúde, o farmácia popular, redução de filas de cirurgia, vários credenciamentos na atenção básica à saúde, também na atenção especializada, o programa Mais Médicos, a saúde indígena absolutamente desestruturada. Talvez todos tenham lido sobre isso, mas é importante frisar. Em geral, o orçamento, né, e certamente o deputado Suplicy também acompanhou muito esse debate, teve cortes entre 50% e 60% em ações essenciais. Não é nem o orçamento que nós precisamos, que todos sabemos do desfinanciamento histórico desde a sua origem do Sistema Único de Saúde, para que ele possa ser um sistema universal que garanta o acesso de qualidade. E o segundo ponto, não menos importante, a falta de coordenação nacional do Ministério da Saúde. Então, vocês, se não sabem, né, nem todos, muitos podem não saber, a sociedade muitas vezes não sabe, que não existe decisão de gabinete ministerial no caso da saúde. Todo o sistema do SUS é baseado em uma gestão tripartite, e essas siglas aqui correspondem ao Conselho Nacional de Secretários de Saúde e ao Conselho Nacional de Secretários Municipais de Saúde. Então, as portarias sobre farmácia popular, sobre redução de filas, mais médicos, todas elas, saúde da mulher, enfim, são portarias que dizem respeito a essa pactuação. Essa gestão fortemente comprometida, porque isso a pandemia deixou muito evidente, a ausência total de uma coordenação nacional. Em palavras simples, é um tipo se vira, um tipo se vira. Então, estados e municípios correndo atrás, universidades se esforçando, foi isso que nós vimos. Estamos pagando o preço agora, estamos reestruturando essas relações, e no caso da saúde, nós temos também a grande virtude que vem lá desse histórico que brevemente eu falei, de nós termos uma participação social institucionalizada no Conselho Nacional de Saúde. Nós teremos este ano, agora, no início de julho, a 17ª Conferência Nacional de Saúde. Muitos de vocês certamente estão acompanhando e espero que participem, convido a todos para participarem. Esse conselho não foi desmontado. Por quê? Porque ele estava definido por lei. Tudo aquilo que tinha sido definido por decreto ou portaria foi desmontado. Então, isso também, para mim, é um aprendizado. Muitas vezes nós descuidamos desses aspectos institucionais. E é muito importante, nesse momento de reconstrução, estarmos atentos a isso, a própria relação com o legislativo, que está toda hora na mídia. Nós vamos ter que aprender sobre esse novo momento e construir bases para poder governar junto com a sociedade, porque a participação da sociedade não se esgota no momento eleitoral. Para finalizar, eu vou destacar aqui 10 pontos que eu considero fundamentais para que possamos tornar o SUS mais sustentável, resiliente. Em todo o mundo hoje se discute, esse é um aprendizado também, o fortalecimento dos sistemas de saúde. Para vocês terem uma ideia, há muitos países que estão pedindo um maior conhecimento sobre o que é o SUS. Isso na América Latina, mas também na África. Por exemplo, a África do Sul fez essa demanda na última Assembleia Mundial da Saúde. Querem reformar os seus sistemas de saúde e tem o Brasil como uma referência. Nós sabemos o quanto de desafios nós temos, mas nós temos um patrimônio do qual não podemos abrir mão, e é um patrimônio que tem que se renovar com uma ação muito efetiva no plano político, no plano institucional. Antes de passar esses 10 pontos, eu esqueci, pode passar? Eu queria mencionar um conjunto de artigos que foram publicados a partir do trabalho da transição, por vários dos que participaram e também
da professora Márcia Castro. Então, eu queria mencionar esse artigo publicado na revista The Lancet, depois foi publicado um outro artigo na revista Science, e esse artigo também eu participei desse segundo artigo. Então, vocês podem procurar esse conjunto de trabalhos se quiserem ter uma análise desse momento. Pode passar. Bom, a foto não preciso nem falar, né? A foto mais linda do mundo, né? Essa foto é maravilhosa, que ela pretende simbolizar, de uma maneira muito clara, essa ideia de que é a sociedade brasileira, na sua diversidade, fazendo a entrega da faixa ao presidente Lula. Aí muitos dizem, isso é só simbolismo. Não pode ser, para não ser simbolismo, depende da ação do governo e, naturalmente, também da sociedade. Não é uma relação, de fato, dialógica, nesse sentido de ser uma via de mão dupla. E eu quero aproveitar, vendo ali, né, o cacique Raoni, representantes de movimentos sociais diversos, de pessoas com deficiência, mas também que eu estou vendo ali a primeira-dama Janja, para fazer uma observação que eu considero muito importante. Na última reunião ministerial, a ministra Cida Gonçalves, ministra das Mulheres, falou algo que eu queria destacar aqui como muito importante. Nós, mulheres, sofremos ainda, mesmo muitas vezes, no nosso, que seria o nosso campo de defesa dos direitos, da equidade de gênero, um forte preconceito no governo. Né? O presidente Lula aumentou essa participação, mas eu vendo os últimos artigos publicados sobre o papel da primeira-dama, eu não posso deixar de fazer esse registro. Né? É um absurdo para ela. Tá? Independente de qualquer outra consideração, o que nós vemos é uma pessoa com histórico na sua área profissional. Ela é uma socióloga atuando em projetos, em avaliação de impacto social, uma pessoa comprometida com a representação e com essa visão que a geração que estava lá em 88, né, na Conferência Mundial de Saúde, não tinha de uma maneira tão forte, né, equidade de gênero e raça, estavam presentes, mas não eram temas centrais, como se tornaram hoje, participação da juventude, e a minha experiência como ministra tem sido de um trabalho muito solidário entre as ministras mulheres, porque muitas vezes nós vemos isso na prática, né, como ainda se fala, é a primeira vez que tem uma ministra mulher. A mim já chegaram a perguntar, mas quem é o seu secretário executivo? Não preciso dizer mais nada, né? Então, assim, uma mulher, ainda mais numa pasta difícil como a saúde, parece folclore, mas não é, né? E eu trago esse tema porque, como eu dizia quando era presidente da Fiocruz, não adianta estar à frente dessas pastas como mulheres se nós não trabalharmos por políticas públicas que garantam efetivamente essa equidade. Bom, mas e por fim, então, vou passar para finalizar, que já está longa essa apresentação, os 10 pontos que servem apenas como um guia, né, de discussão. Primeiro, não é possível pensar um SUS sustentável sem colocar na pauta a questão do financiamento. Né, o presidente Lula, inclusive, tem comentado em várias oportunidades a importância desse fortalecimento. Estabelecer um aumento progressivo dos recursos públicos destinados à saúde e aprimorar a eficiência na alocação desses recursos. Né, isso presente na própria plataforma eleitoral do governo do país. Governança, né, o que implica melhorar a coordenação regional das redes de atenção à saúde, visando enfrentar as amplas desigualdades existentes no SUS e nos municípios. Aqui eu quero fazer um destaque. Em muitos municípios e estados, nós verificamos avanços. Né? Há um Brasil que precisa ser visto e analisado. Né? Muitos avanços na atenção básica, na atenção especializada um pouco menos, nesse processo que eu mencionei de falta de uma coordenação nacional, a verificação em muitos municípios, um esforço muito virtuoso nesse sentido. Como quarto ponto, a promover a integralidade do SUS,
Fortalecimento da atenção primária à saúde. Como quarto ponto, promover a integralidade do SUS, né, o que significa, como dizemos, as linhas de cuidado em todo o ciclo de vida. Como quinto ponto, aprimorar a regulação do setor privado para lidar com as deficiências reguladoras que contribuem para o aumento dos gastos com tratamentos de alto custo e com a judicialização da saúde, que é uma das questões que mais tem impactado, né, inclusive, o orçamento do Ministério da Saúde. A relação com o setor privado, ela tem merecido, da nossa parte, uma atenção no sentido da direcionalidade do SUS, isso desde a histórica parceria para o desenvolvimento produtivo, mas também no campo da atenção. Como sexto ponto, uma questão fundamental, as mudanças no mundo do trabalho, elas ocorrem também em relação, de uma maneira muito forte, ao setor saúde, e há hoje em curso uma atuação junto ao MEC para reordenar a formação, a educação no campo da saúde e pensar também os desafios do mundo do trabalho. A transformação digital, né, eu venho com a secretária Ana Estela, nessa secretaria nova e desafiadora. As tecnologias digitais compõem o campo das tecnologias e serão fundamentais, desorientadas por esse princípio, né, da garantia do acesso, para melhorar a eficiência, a transparência e a qualidade dos serviços prestados. Vou dar só um exemplo para vocês. Na imprensa aparece muito a questão dos estoques de vacinas, né? Nada disso devidamente informatizado, acessível, de forma transparente, é um dos vários itens da nossa pauta. Sem falar da importância da telesaúde, como se verificou fortemente durante a pandemia, dentro dessa orientação estratégica do SUS. A importância, e todo mundo discute isso, e no Brasil isso tem que estar na pauta, isso envolve também vários ministérios, de criar um programa para preparação de respostas a emergências em saúde. A recuperação das altas coberturas vacinais, hoje há a divulgação do estudo que mostra que a desigualdade e a pobreza impactam nessa cobertura, e não se tratam apenas de fake news, ainda que elas tenham que ser combatidas, e elas chegam também às pessoas nas regiões mais pobres, né, do nosso país, mas se trata de facilitar esse acesso, de ter uma atenção especial, e nós estamos com um plano em curso para isso. Mas é também, de novo, algo que requer mobilização social, e eu convido vocês para se engajarem nesse movimento conosco, porque é um absurdo que o Brasil, que já teve 90% de cobertura, por exemplo, para sarampo, para poliomielite, que são instrumentos fundamentais nesse esforço global de proteção da vida e que impactam as nossas crianças e adolescentes, e que hoje nós não consigamos atingir uma cobertura de 60%. Sem falar a própria vacinação de Covid. Então, tem que ser, de fato, um esforço de toda a sociedade. E, finalmente, eu queria colocar a participação em saúde, né? Pode passar, por favor? E o papel da 17ª Conferência Nacional, que vai acontecer em breve e que deverá ser um momento de encontro entre a perspectiva da pandemia, dos gestores, de governo, da sociedade, dos movimentos sociais. Por fim, então, voltando ao início, né, trata-se de uma agenda que não parte dos últimos meses, não é uma agenda que tem a ver com a trajetória do Sistema Único de Saúde, com a trajetória difícil da democracia do nosso país, mas se nós não colocarmos efetivamente juntos, como parte de um mesmo esforço, de um mesmo projeto, ciência, saúde e democracia, nós não vamos conseguir conquistar nem a saúde, nem a sociedade que queremos e precisamos para pensar a reconstrução do Brasil ou a sua reconstrução com inovação e entendendo que a sociedade mudou, que os desafios são outros, mas que permanecem válidos os princípios que nos orientaram em 88 e que devem continuar a nos orientar por uma sociedade mais inclusiva, democrática, com justiça e com cidadania. Muito obrigada.
Então, agradecemos aqui a ministra Anísia, que brilhantemente colocou aqui como é que evidência científica, conhecimento científico, uma perspectiva integral, humanizadora, pode, né, e deve fazer sentido para a reconstrução da nossa nação, tratando saúde como direito humano, garantia de dignidade para a nossa população. Então, ministra, agradeço imensamente. Nós tivemos aqui a participação presencial de 320 pessoas, tivemos online 590 pessoas participando, mesmo com problemas técnicos, as pessoas foram resistentes, quiseram ouvir, né, e apontaram, né, que essa colocação, que as colocações aqui feitas, né, realmente colocam o nosso congresso com um início que espraia aí os desafios que a nossa universidade tem que enfrentar e enfrentará junto com o governo. Então, agora eu convido todo mundo para um coffee que temos aqui, mas queremos tirar uma foto com a ministra e a sua comitiva aqui para registrar o início do nosso congresso, quem fez parte da comissão organizadora aqui, também os diretores de unidades, por favor, façam, e dos campi, façam uso aqui do palco para deixarmos registrado esse momento. Então, um ótimo congresso para nós, nos veremos aí nas sessões científicas, nas oficinas, no dia a dia aí dos nossos campi. Muito obrigada.